Palavras levas o vento. Muitas vezes, escrever é um ato difícil. Santa Marta de Penaguião acolheu uma oficina de escrita inserida no Festival Somos de Ouro, onde foram dadas algumas dicas. Esta oficina de escrita está inserida dentro de um programa que a CCDR promoveu ou ofereceu aos municípios aqui da CIM, da CIM de Ouro. Esta oficina propriamente tinha por base fomentar a escrita nas pessoas. É sempre um desafio trazer para dentro dos nossos territórios ações ou áreas que não são vulgares, que não são comuns. Escrever não é assim uma coisa tão simples quanto parece, não é assim tão vulgar, não é assim tão comum, nem toda a gente escreve. Também é engraçado, temos percebido que afinal dentro de cada um de nós existe sempre um escritor movido de forma a desafiar a massa cinzenta, de forma a desafiar a nossa criatividade, da nossa cultura, de forma a fomentar o gosto dos nossos jovens, principalmente, não só, mas particularmente dos nossos jovens, porque são o futuro, não é? Portanto, qualquer ação desafiante que traga e que os movimente e que os ajude a crescer, a desenvolver, a ser mais, a fazer mais e a acreditarem, acima de tudo, que podem sempre fazer mais e diferente, é sempre abraçada por nós. Fazer mais e diferente pelos territórios do interior é o conceito do Festival Somos Douro, que percorre 19 municípios da zona do Douro. O Festival Somos Douro percorre 19 municípios da região de Oriense e acontece entre 1 e 17 de junho e acontece no âmbito do selo atribuído pela Unesco ao Alto Douro Vinhateiro. A ideia é que o programa viva de conversas, roteiros, oficinas e espetáculos e seja feito tanto quanto possível com as pessoas de cada município. Queríamos mesmo que ninguém ficasse de fora e que isto pudesse ser uma grande celebração. Um desafio para a escritora Ana Margarida de Carvalho, que transmitiu aos participantes algumas técnicas de escrita. Foi muito simpático, o público aderiu muito bem, foram muito simpáticos respondendo aos desafios, que não são fáceis, porque não é fácil a pessoa escrever em todas as circunstâncias, ainda mais difícil é escrever sob pressão, com um curto espaço de tempo, ainda por cima expor as coisas aos outros participantes, que não são pessoas que não se conhecem, não é? E era um público adulto. Ler, ler e ler é o conselho dado pela escritora aos amantes da escrita. O primeiro conselho é ler muito, o segundo consegue ler muito e o terceiro consegue ler muito. Isto parecem as regras do Fight Club, não é? Mas eu acho que é mesmo o melhor conselho que eu posso dar. Muitas foram as palavras escritas e ditas nesta oficina de escrita que o vento não levou, mas que ficam na memória de cada um.